Olá, como você está? Tudo bem por aí? Saudades, viu? Muitas saudades. Eu precisei parar um pouco de postar aulas, porque o meu notebook quebrou, né? Mas já mandei consertar e já estou aqui de volta, convidando você para participar dessa aula com bastante atenção, prestando atenção na leitura, nas sílabas, tudo que for colocado aqui, tá? Outra coisa, e o que eu quero te falar é que você leia o que tiver à sua disposição aí, tá? Seja embalagens de produtos, seja livros, jornais. Ah, professora, mas eu não sei ler. Mas olha, observa, veja como foi escrito. Tenta identificar algumas das palavras que nós já trabalhamos. Quando você sair com seus pais, observe também, combinado? Porque isso vai te ajudar e muito. A leitura é essencial na nossa vida. Então, vamos lá? Olha só. O som das sílabas G, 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 Go, Gu, Gão. Esse é o título. Então, vamos em frente. Vamos lá. Como você sabe, toda aula eu sempre inicio aqui com um texto, seja uma canção, uma parlenda, uma quadrinha, e logo, logo nós vamos começar também com trava-línguas, tá? Então, preste atenção na leitura, tente me acompanhar e preste muita atenção, procure não se desconcentrar. Combinado? Isso vai te ajudar bastante. Vamos lá. O título da canção é Não Atire o Pau no Gato. Vamos lá? Não atire o pau no gato, porque isso não se faz. O gatinho é nosso amigo. Não devemos maltratar os animais. Miau. Eu acho que nós não podemos maltratar os animais, não devemos, né? Então, você concorda comigo? Esta é a versão da música que eu mais gosto. Então, vamos novamente ler? Olha lá, começando aqui pelo título. Não atire o pau no gato. Vamos lá. Não atire o pau no gato, porque isso não se faz. O gatinho é nosso amigo. Não devemos maltratar os animais. Miau! Vamos para o próximo quadro? Vamos lá. Olha lá. Mais uma vez, nós vamos ler o alfabeto, tá? Para você recordar, memorizar, né? E é sempre bom estarmos recordando o alfabeto, né? Vamos lá. Alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Vamos novamente? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Veja bem, o R tem alguns locais, algumas regiões do Brasil que falam R, outros falam R, mas o comum geralmente é o R, tá? Esses dois são os sons dos R, tá? Olha lá, então vamos para o próximo quadro. Sílabas: G, G, Gi, Bo, Gu, Gão. Vamos de novo? Sílabas: G, G, Gi, Go, Gu, Gão. Vamos lá. A letra G tem sons diferentes. Como será, professora? Olha lá. Já já a gente vai poder ver isso daí. Vamos lá, ó. Vamos lá. Vamos, então, a alguns exemplos, tá? O som da letra G pode ser assim, ó. Tá? E pode ser G, G, G. Vamos lá, então? Vamos a alguns exemplos para você ver. Olha lá o som de G. Gato, gato. Gelo, gelo. Girafa, girafa. Gota, gota. Gustavo, Gustavo. Fogão, fogão. Aqui eu coloquei algumas palavras para nós trabalharmos essas sílabas, tá? Prestando bem atenção na leitura, sempre prestando atenção na leitura. Caso você não consiga acompanhar, não tem problema. Como é um vídeo, você pode voltar o vídeo quantas vezes você quiser, ok? Vamos lá, então. Palavras com G, G, Gi, Go, Gu, Gão. Vamos, então, ler algumas? Vamos lá, ó. Galo, garoa, galho, Gabriel, gelatina, gelo, gema, gelado, girar, gincana, gilete, Gisele, gota, lago, gostoso, sagu, guga, água, vagão, amigão. Vamos ler novamente? Você gostou da leitura? Eu estou amando. Vamos lá. Galo, garoa, galho, Gabriel, gelatina, gelo, gema, gelado, girar, gincana, gilete, Gisele, gota, lago, gostoso, sagu, guga, água, vagão, amigão. Gostaram da lista de palavras? Gostaram? Ah, eu tenho certeza que sim. Eu sei que você conseguiu acompanhar a leitura direitinho, né? E conseguiu, todas as vezes que eu falava a palavra, você repetia, não repetia? Tenho certeza que sim. Se você não repetiu, volta ao vídeo e
faça a leitura novamente junto comigo. Combinado? Vamos lá para o próximo quadro? Atividade. Mas, professora, você vai me dar mais uma atividade? Ah, vou sim. Sabe por quê? Porque eu tenho certeza que você vai conseguir fazer. Tenho certeza absoluta disso. Que você vai fazer, você vai treinar e você vai ler se você ainda não sabe, né? Pelo menos é para isso que nós estamos aqui, para te ajudar. O objetivo é esse, tá? Vamos lá? Olha lá. Depois que você leu a canção e também as palavras com as sílabas trabalhadas, trabalhadas. Tente escrever algumas palavras sem olhar no vídeo. Professora, mas eu não vou poder olhar no vídeo? Se você tiver muita dificuldade, você dá uma olhadinha lá, mas depois você tira e tenta escrever. Memoriza. Olha para as palavras, depois fique pensando nas letrinhas, porque nós lemos hoje o alfabeto, fique pensando nas letrinhas, nos sons, né, das letrinhas, das sílabas, que eu tenho certeza absoluta que você vai conseguir. Certo? Combinado? Então, por hoje é só. Eu vou tentar, nesta semana aqui, postar mais algumas aulas, né? Para te ajudar. Eu vou te pedir novamente, se for possível, por favor, se inscreva no canal, porque você se inscrevendo, você vai ajudar a divulgar o vídeo. Tudo bem? Um beijo grande para você. Estava com saudades e muito feliz por estar novamente aqui com você. Ok? Um beijão e até a próxima aula, se Deus quiser. E eu tenho certeza que Deus quer, porque Ele é bom. Tchau, até lá!